Batata. Cabum! Olha que coisa boa, olha que coisa boa. Apresentação bem básica. Oi, eu sou a Sara, Sara Liz. E nesse vídeo eu vou estar explicando sobre o que vai ser o meu canal, o tipo de vídeo que eu vou gravar nele, fazer minha apresentação, a apresentação dos meus irmãos, da minha família, mas uma bem básica mesmo. E esse é o meu cenário. Em cima da minha cama, eu e os meus poucos amiguinhos, né? Bem poucos. Então, vamos lá. Eu sou a Sara. No momento que eu estou gravando, eu tenho 11 anos. Faço aniversário dia 12 de abril, nasci em 2012. Meu signo é Áries. Minha cor favorita é amarelo. Adoro amarelo. Amarelo é a cor. Girassol. Girassol é a flor. Amarelo é a cor. Sol. É isso. Minha fruta favorita é morango. Minha comida favorita é morango com chocolate. Mas também gosto de salada e bolo. Então, é isso. Bora lá. Sobre o que vai ser meu canal? Meu canal seria meio que o meu mundo. Então, vai ser sobre vlogs. Vão ter podcasts. Vou também estar falando sobre música. Meus inscritos eu vou chamar de Butterflies ou Borboletinhas. E é isso. Beijos.